circuito de Spa-Francorchamps é famoso pelas curvas inclinadas de alta velocidade por todo o circuito. Não exceder os limites de tração dos pneus será crucial para atingir tempos de volta mais rápidos. Aí, agora vai. Áudio do grupo? Mas eu nem tô em grupo. Ah, tá bom. Alô, alô? Ah, agora tá. Estranho. Deixa eu ver. Áudio do grupo, caso o pessoal entre. Tá certo.
foi de 1 segundo. Bora ver se eu consigo melhorar essa largada. Tá de sacanagem, velho. Não, parou. Não fiz nada, velho. Pelo amor de Deus. A quantidade total de tempo foi de 0,5 segundo. Thank you.
Claro. Essa posição é minha. Thank you. Ah, não, não vem não. Outra palhaçada. Thank you.
Mandou muito bem. P3. Eu só nem lembrava que eu tinha punição quase. Silverstone é um circuito rápido, técnico, sem muitas mudanças de elevação, com várias retas e curvas de alta força G. Você corre cerca de 70% de cada volta em velocidade máxima. Thank you.
minutos para o início da corrida.
Você foi muito bem. P1.